Uma salva de palmas para a comissão de festas aqui da nossa Santa Santos. Todas as pessoas que ajudaram na realização desta festa, a todas as empresas, todas as coletividades, toda a gente, obrigado de fundo de coração. Eu, foi bom estar em casa, tenho que andar 100 metros para ir dormir. Vamos ficar com o tema de referência, que mais?